Nesse momento estou aqui na lanchonete da nossa amiga Iracema, aqui no Reviver. Iracema, conta pra gente o que tem aqui em sua lanchonete. Tem lanche, cafezinho da manhã e no final de semana tem frango, tem mocotó, feijoada. Esqueci o nome do outro. Tá certo, tem muito mais, né? Aproveita aí a oportunidade para convidar as pessoas para vir conhecer. E Deus ajude, Deus abençoe, que eu vou em frente, que eu mereço isso e muito mais. Com certeza, que Deus muito abençoe, sucesso. Amém. Tá aqui, ó. Mostra o lanche aí pra galera aqui. Pera aí. Cafezinho aqui também. Chega pra cá, venha conhecer. Bairro Reviver. Próximo ao Bar de Diego, próximo à Oficina de Nego. Lanchonete da Iracema.